Já parou para pensar que a sua localização é o seu lugar no mundo? Por isso, oriente seus sonhos para onde você quer estar. O Jardim Esmeraldina é completo, seguro e perfeito para você começar vida nova em um condomínio fechado com amplo lazer, onde e como você sempre quis. E com um mundo de facilidades como só a MRV tem. Compre até sem sair de casa.